sejam bem-vindos a mais um episódio de Solução do Dia. Meu nome é Alan, professor de Direito e advogado. Nós trazemos aqui as soluções para problemas cotidianos para manter você na busca do seu objetivo. E nós vimos, né, no episódio anterior, a questão de se manter se desafiando, buscando, né, com base no outro episódio, a vitória, ter a atitude de vencedor, se preparar e aprender com as dificuldades que vão existir. Então, se você não ouviu os episódios, não viu os episódios anteriores, veja, acompanhe, seja no Spotify, seja no YouTube da Reta Cursos, acompanhe lá que nós estamos postando em vídeo no YouTube da Reta Cursos e no áudio, no Spotify, no seu agregador preferido. E hoje nós vamos tratar sobre a importância do pouco. Porque nós vimos no episódio anterior que 1% ao dia, ao final de um ano, nós temos 365%. Nós conseguimos melhorar 3,5 vezes mais do que nós éramos no início. E esse pouco faz a diferença. Madre Teresa Calcutá falava: uma gota no oceano pode parecer pequena, mas se eu retirar do oceano a gota, fará falta. O oceano ficará menor. Então, o que é o oceano, se não a junção de várias gotas? O que é o seu estudo, a junção de várias páginas que você leu, várias questões que você fez? O que é a sua advocacia, se não a junção dos vários clientes e vários processos? Então, às vezes, a gente pensa que o um é pouco, mas o todo é a junção desses vários uns. E eu tenho que dar relevância a esse um. Porque, às vezes, eu não estou tão motivado a fazer o que eu tenho que fazer. Eu digo, não vou estudar hoje porque eu não vou conseguir estudar o capítulo inteiro. E aí eu não vou ler pela metade. Mas se eu ler 1, 2, 3, 4 páginas, já é uma coisa. Se eu conseguir resolver uma parte do que eu tenho para resolver, já é uma coisa. E esse pequeno faz a diferença. Porque quando eu for juntando cada pequeno momento que eu me esforcei um pouquinho ao longo de um tempo, quando juntar tudo isso, vai ter um resultado positivo. Perceba o seguinte: Alan, não vou estudar hoje porque eu só vou conseguir ter tempo de ler 2 páginas. Se você juntar todos os dias que você decidiu não estudar, porque você só ia ter tempo de estudar 2 páginas, quantas páginas você leria ao final desse processo? Quantas páginas? Se um livro tem 100 páginas e você parar para ler 2 páginas ao dia, em 1,5 mês, você lê o livro inteiro. E se você parar, vou esperar o dia que eu vou conseguir ler o capítulo inteiro, você nunca vai conseguir, ou dificilmente vai conseguir, e aí vai ter dificuldade de ler aquele livro. Então, o pequeno faz a diferença. Se você quer ter um oceano, junte as gotas e aproveite cada oportunidade de ter as gotas. Mas porque às vezes a gente não quer juntar as gotas? Porque a gente tem medo. Medo de arriscar, medo de fazer e dar errado. E sobre a necessidade de assumir o risco, eu te convido a assistir o próximo episódio e acompanhar também no Spotify, nos agregadores. Até mais!